Galera, tudo bem? Eu sou Fabinho Gonçalves, estou aqui com essa guitarra linda Jazz Action para dar uma dica para vocês sobre improviso. Essa é a guitarra Jazz Action da Michael, maravilhosa, eu uso há alguns anos já, de parceria maravilhosa com essa marca que eu admiro muito, e é uma guitarra que é uma semiacústica com som super aveludado, aquele som gostoso que a gente gosta para fazer, tanto para você tocar uma bossa nova, para você, né? Ela tem um corpo mais fino e te possibilitando tocar coisas do rock and roll, para você ligar também distorção e tal. Enfim, é uma guitarra que é uma estrutura muito boa. Enfim, é uma guitarra muito versátil que você pode usar em vários segmentos musicais, né? Podemos usar em várias vertentes aí. E lembrando uma coisa, esse traste é um traste super legal, um traste extra jumbo, e que dá uma comodidade muito grande, faz a guitarra ficar realmente muito confortável para tocar. E também lembrando que é uma guitarra que tem o braço colado. Enfim, é uma estrutura bem legal que te dá uma capacidade de sustain muito boa. Enfim, é uma guitarra que eu sou apaixonado e recomendo a todos. Olha só, uma coisa interessante no improviso é você tentar antecipar as ideias do que você toca na sua mente. Então, isso faz com que você tenha a ideia antecipada e não seja um escravo da mão, por exemplo, a mão ir para os lados de onde ela quer, através da escala que você estudou, e você antecipar o pensamento musical. Qual a importância disso? Você vai ter improvisos mais assertivos, você vai saber exatamente por onde você vai caminhar nos seus improvisos e poder realmente antecipar a ideia do que você toca, né? Então, por exemplo, eu gosto de, sempre que vou tocar, eu gosto de cantar as coisas na minha mente, de forma antecipada. Por exemplo, eu pego lá. Então, eu antecipando essas notas na minha mente, eu vou ter exatamente o resultado que eu quero, que eu imaginei na minha mente, para que a minha mão possa obedecer o que o cérebro está mandando. Como eu aprendi a desenvolver isso? Através, uma dica que eu dou para vocês é fazer o solfejo da escala maior mesmo, escala maior, no braço inteiro. Você pega aqui, por exemplo, vou pegar aqui a tônica sol, né? Você tendo a ideia da escala maior, você vai passar a ter também ideia de outros intervalos. Depois, se você fizer bastante isso com a escala maior, você vai poder entender isso também a partir de outros intervalos. Antes até de conhecer os outros intervalos que estão aqui entre essas notas da escala maior, você pode, por exemplo, alternar esses intervalos da própria escala maior, criando padrões, né? Por exemplo.
Estou fazendo um pedal entre a tônica. E alterna. Crie você os seus próprios padrões para que você possa conseguir entender essas distâncias da escala maior, né? Que é um padrão super legal para a gente. E após ter feito isso, é legal você pegar os cromatismos. Por exemplo, entre essas duas notas. Né? Então, realmente, é um lance muito legal para que você possa aprender a dominar um pouco até as regiões. O seu ouvido começa a entender mais ou menos as regiões que você toca e você vai ter uma ideia bem melhor de como fazer uma melodia, de onde o seu cérebro já vai dizer para você antes mais ou menos o que você está direcionado a fazer aí numa situação de improviso. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de deixar o seu like e compartilhe esse vídeo e não se esqueça também de se inscrever no canal da Michael, ok? Até a próxima! Ah, e um outro detalhe, para você que quer se aprofundar um pouco mais nesse assunto da percepção musical, eu estou lançando um conteúdo que se chama Percepção Musical, o Pulo do Gato, onde eu vou dar dicas valiosíssimas sobre esse assunto. E é um conteúdo online. Qualquer coisa, se você quiser ter acesso a esse conteúdo, me siga aí nas redes sociais e em breve vou estar mostrando para vocês aí todo esse conteúdo, fazendo o lançamento dele, beleza?